E o carneiro da mim. Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Pacheco. Meu amigo, oi. Como estou acompanhando pouco você, estou pensando em retirar da minha uso para outra pessoa. Você pode me indicar alguém? twitch.tv/smzinho. Pode mandar o sub pra aquele bicho lá que ele é sangue bom pra caralho. Obrigado, Pacheco, pelo seu 14º mês de sub. Porra, o dinheiro, corno. Caralho! Boa noite, mozinho. Boa noite, amor. Espero que você aceite esse meu pedido de desculpa. Vito. Nada não. Só que você é a mais gostosa rabuda gótica da Twitch. Eu não sou gótica e muito menos rabuda da Twitch, filha da puta. Obrigado pelo seu donate. Obrigado, Pacheco. Chuva lá pra menina, por favor. Obrigado, seus cornos. Vão se fuder. Cara, vou fazer o seguinte. Vou usar meu menino. Deixa eu ver o que é que acontece aqui. Calma, pô. Não tá ligado. Não adianta dar dica. Deixa que eu jogo essa porra. Não dedica não. Fica... Ai, Vitor, faz aquilo, Vitor. Não sei o que, Vitor. Faz aquilo. Você não, tá falando do seu juízo, senhor macho? Não. Deixa eu ligar pra essa mulher. Deixa a Cheryl fora. Não! Uau! Precisa de monte olho, não. Só... Tu não pode sair por aí usando a bunda pra adiantar o tempo e tirar o torno da galera. Essa vai ser rapidinho. Seu cu, Cleves. Tá. É um grau de intimidade que eu nunca quis ter com o pai do senhor. Mostre do que somos capazes, bundão! Ah, não tô sentindo nada! Você não vai pegar sua chave! Botaram pra fuder em tu, é bom não perder essa, hein, porra. Caralho, isso deve ter doído demais. Merda, pera, Cheryl está escrevendo. Não consigo digitar. Calma. Por que não consigo digitar? Porque meus dedos estão imensos. Fala, Gabriel. Ai, Siri. Cabral, perdão. Fala pra minha mulher se fuder que eu tô lutando. Emoji de merda. Cara, o Diabético é um puta personagem massa que ele sempre ganha shield, velho. Então ele tá sempre na moral, tá ligado? Como é que funciona a lentidão, velho? Que eu até agora não... Seu bebo maldito, você vai me pegar. Até agora eu não entendi direito, velho. No chão e todo fodido. Meu senhor amado, o homem tá doido. O homem tá doido, véi. Fazer rápido, voltou e tá pronto pra queimar o esfalto. Preparado para golpear inimigos em alta velocidade. Pronto, eu vim fora. O Pipo Mano levanta voo mais uma vez. Pipo Mano, estamos fodidos aqui, meu irmão. Eu esperava terminar esse logo. Eu vou me embora daqui, usar um macarrão judaico. Seus alhos, pessoal. Tá fodão, velho. Na sala dos super C3. Também.
Passo já uma notificação. Faça-se perdoar as dívidas e libertas os escravos. Tá. Uau. Cara, esse, o alcoólatra tá foda, velho. Lasca ele, viu, Don Quixote? Vai tomar no cu. Não, você é doido, pô? Criança contra o alcoolismo. Eu vou te salvar de si mesmo. Criança contra o alcoolismo nunca foi um negócio bom, pô. Cara, eu vou fazer isso sempre aqui, velho. Bomba de açúcar! Eu vou conseguir dar uma tancada ainda. Por que tu fica vacilando aí? Se mexe, porra, sei lá. Ah, cara, ela tá puta. Quem foi o babaca que falou pra Sharon que eu tô aqui? Eu vou conseguir dar uma tancada. Pera. Chego em casa logo, procurando a porra. Vou conseguir dar uma tancada, que eu tenho coração, um shield, porra. Coração, um beijo, enviar. Acho que não, acho que eu vou morrer agora. Ele tá completamente doido. Desiste, você e seus pendelinhos. Conto com você, ajudante. Acho que não vale muito a pena, não. Pra que esse desrespeito? Acelerado e preparado. Vamos ver aqui, tá com uma leve de cura, né? Cura em 1,3 segundos, você vai de volta. Isso deve resolver o problema. Não sei se você sabe, mas o inferno não conhece fúria como a ira do Pipa. Conta comigo. Exatamente o que eu precisava. Espera. Também sou diabético. Bate não. O Capitão Diabetes não faz acordos especiais com vilões diabéticos. Porra! Pico de glicemia! Isso doeu muito. Meus amigos estão olhando. Cuidado! Ele tá com aquele olhar de novo. A minha... Meu Deus do céu. Como o demônio, você fez de novo, bundão! Caralho, viado! Ah, mamãe vai cuidar do seu dodói quando isso acabar. Peço rápido na linha de batida. Correria! Ô, Kaki, ele tem shield, pô, ele tanca pra caralho, tá ligado? Então dá pra você fazer algumas paradas se você conseguir Sinta proteger ele, velho. Pipa humana! Por exemplo, eu não vou conseguir proteger o bicho agora. Eu vou proteger quem eu posso proteger. Ou seja, cara, ele tá com muito shield, então vamos deixar... A onda tá passando. Onde eu tô? Ah, oi. Você viu minha chave por aí? É, velho. Tô com uma HPzinha. Nada tem a mão. Pipa chegou. Faço depois a troca de locais. Hora da diabetes! Se ligou? Porque ele tanca ainda, pô. Randy, você é uma bicha mesmo. Porque ele tanca, então dá pro cara segurar o drama, tá ligado? Mas eu acho que agora é fim da linha, velho. Ainda fica line. Acho que subestimamos o poder do vinho tinto. Pera, putz. Quanto tempo faz que eu tô queimando? Aham. Classe gosta do jeito que você mexe.
sua vez, peida bomba. Valeu, amigão. Tentem acompanhar, pessoal. Você quer cura? Deixa comigo. Valeu pela cura. Ah, é minha vez? Beleza. Pá, pá! Ah, cara, parece que eu apostei no cavalo errado. Lá vamos nós. Eu não consigo fazer um bagulho, não? Se tu fica correndo nas minhas... Eu aguento. Vamos torcer, né, velho? Eu aprendi isso vendo TV o dia inteiro. Ai! Oh. Faz essas putinhas sofrerem, neném. Se ele bater no de trás, eu vou morrer, velho. Vai, não? Isso é pra pro bem que gameplay, amor! Se tu bater de novo, eu vou ficar muito puto, viu, viado? Entre no combate. Apanha pro cadeirante, filha da puta! Pau no cu! Muito burro, caralho, vão se fuder, seus cornos! Fica aí vendo tutorial no YouTube! Corno, fica vendo tutorial e eu ganho na raça, na loucura! No modo mais louco! Ai, Vitor, ladrão, é! Eu sou tudo que não presta nessa sociedade maligna, maléfica, maliciosa! Porra, de primeira, Jorge! Eita, porra, de primeira, o cara começa um bosta boa pra noite, mim! Oi. Vitor. Boa noite, Vitor! Posso ser bezer vai atrasar essa semana, novamente! Para nossa confraternização, para homenagem à reforma manual à senhorita Estiat? Meu Deus, cara. Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Opa, 2 anos de cacura da sua puta. Zentifa esse gastado essa grana pagando a merda da tua live podia ter usado como droga. Pois é. Chacal! Eita porra, o dinheiro, corno! Boa noite, puta linda. Quero comer seu cu. Como FAZ? Saudades de ti, nena. Obrigado pelo seu donate. Dr. Yoshi, vai se fuder, filha da puta. Obrigado pelo seu donate. Galindo, obrigado pelo seu segundo ano de sub. Tudo de bom. Menos dinheiro com droga, mais dinheiro com o Imundo Azul. Que coisa bonita. Uma coisa maravilhosa. Covo cansado, você ouviu o podcast, não foi? Do personagem, não é? Filho de uma cachorra, obrigado, viu, meu amigo? Obrigado, Corvo, obrigado, Galindo. Falando em podcast, saiu episódio novo do podcast, exclamação podcast, pra quem não conhece, o Mundo Cast. Falamos sobre o cancelamento, vamos um pouco mais além, né? Falando mal de pessoas e tal, não de pessoas, mas de atitudes. Obrigado, Nilton. Obrigado, Galindo. Segundo round, corno. Boa noite, bebê safado. Ainda não, cara. Estou com saudades de seu popote. A coroa e o aperitivo e falta a sobremesa. Minha safadinha. Obrigado pelo seu donate, viu, C3? Vai se fuder, filha da puta. Cuidado, não, a morte pegar na sua, bater na sua porta. Eu quero uma chuva larápia aqui com meus meninos. Por favor, obrigado, gays. Tamo junto, velho. Caralho, o Capitão Diabetes, ele tancou, velho. Ele tancou pra caralho. Ele tancou pra caralho, velho. Gadilu, que porra é Gadilu, Vinícius? Ah, cadê o... É o Gadilu, cadê o Gadilu? Gadilu, cadê o Gadilu? Hein? Gato de Lu! Gato de Lu! Cadê o Gato de Lu? Olha, a única coisa que eu sei é que tem um rei do crime tentando botar umas novas drogas pesadas na rua. É, alguém tá tentando unir as famílias criminosas italiana e chinesa. Chega de papo furado! Cadê o Scrubs? Scrubs? A gente precisa da recompensa pra nossa franquia de super-heróis. Ai, merda! Vocês só queriam um gato? Aí tem o Cisco, um cuzão da ralé que começou a trampar uns 2 meses atrás. Ele fica falando de ganhar dinheiro com o crime na cidade, porque o menino tá mandando em todas as drogas, puta e tal, saca? Essa é carioca, okay, né? Eu não. Eu sou a minha própria cafetina, tá ligado? Tipo, o único investimento que eu tenho é a minha buceta. E eu não vou hipotecar essa porra pra neguinho que vem com as ideias de ganhar mais dinheiro com o crime e essas porra. Desculpa, mas e os gatos?
Ah, esses gatos? Não tem um japa escroto chamado Yakisoba, sei lá o quê? Então, ele tá pagando a molecada do sexto ano pra roubar todos os gatos. É escroto, tipo, meter a mão nessas peludinhas que nem meter a mão na minha, tá ligado? Isso é crime. Pra onde os gatos foram? Eu vou falar pra tu, mas só abro o bico quando tiver certeza de que eu tô segura, tá me entendendo? Essa negada não tá pra brincadeira e eu preciso de garantia que vocês vão me proteger. Eric Cartman, você faz alguma ideia de que horas são? É dia de semana. Mãe, agora não. A gente tá no lance sério aqui. Todos vocês vão pra casa agora, senão eu vou ligar pros pais de vocês. Desculpa, senhora Cartman. Ué, e quem é essa stripper aí? Os amigos do Guaxinim me ofereceram proteção. Bom, ela não pode ficar aqui. Tá, passou rápido. Leva ela pra sua casa. Tá bom. Caralho! O bicho tava andando quietinho, depois quando foi pra levar a puta em casa, ele ficou doido. E agora as notícias para começar o seu dia com o pé direito. Bom dia, South Park! Bom dia. Bom dia, South Park. Um novo vigilante saiu às ruas ontem à noite e parece ter detido sozinho toda a família criminosa Fambone. Quem fala de lá ao vivo é o nosso anão de biquíni. Então, estou aqui na frente do Buca de Putine, onde o vigilante declarou guerra aos criminosos de South Park. As câmeras de segurança mostram um jovem peidando na cara e na genitália das pessoas. Foi horrível. O moleque chegou e chegou peidando na geral. É, foi do nada, cara. Talvez alguém esteja finalmente tentando mudar o que há de errado nessa cidade. Essa criança é um herói. Essa criança é uma ameaça. Quanto tempo até ela matar um inocente? Quanto tempo até o Demolidor virar o Justiceiro? Quanto? Três temporadas? Três temporadas! Polícia achou no local uma enorme quantidade de produtos ilegais e afirma que isso pode ligar o restaurante italiano a um grande sindicato do crime. Provavelmente é só a ponta do iceberg. Que notícia horrível. E há relatos de que o vigilante tinha um ajudante? Havia suspeitas da existência de um ajudante, Tom, mas os investigadores descobriram que não passava de um pivete com diabetes. Obrigado, anão. É claro que todos devem estar se perguntando quem é o Sentinela Peidorrento. Isso vai pegar mal pra gente. Você fudeu tudo. Não foi culpa da gente. Esse moleque apareceu do nada e começou a peidar como se fosse o fim do mundo. Vocês italianos só têm que transportar o produto. Os chineses e os russos cuidam do resto. Tem que ser tudo muito discreto e sem alarde, ou as pessoas vão acabar descobrindo que nós colocamos o produto nas drogas e na bebida das pessoas pra causar mais crimes. Só continuem fazendo a parte de vocês e ponham a parada nas ruas. Senão eu vou começar a negociar diretamente com os russos. Ou os chineses. Ou os satanistas. Caralho. Satanista. Caralho, os caras usam o gato pra pegar o mijo do gato, né, velho? Ah, nossa, dormi feito um bebê. É, fazia tempo que não dormia assim. E aí? Vocês fizeram algo de bom ontem à noite? Não, nada demais. Deixa eu ver um pouco de TV e foi dormir. É, nada de legal nas nossas vidas entediantes. Certo, então a gente se vê amanhã, tá bom? Tá. Amanhã o seu dia vai ser cheio, novato. Veste a sua fantasia de super-herói e fica esperando uma mensagem do Guaxinim. Ellie! Tem que comer o Ellie, se fudeu. Como você fez isso? Que burrice. Eu preciso de seguidores aqui, velho. Fantasia. Beleza, modão. Tá na hora de descolar as informações que precisamos da classe. Qualquer super-herói que se preze tem que saber interrogar. Vai lá na casa do Jimmy pra descobrir o que ela sabe. Câmbio, desliga. Tenho que vir pra cá com... o diabetes, velho. Bom dia para ter diabetes! Ha! É. Especial diabética! Até mais! Que babaquice, por que eu preciso ficar de vigia? Cala essa boca e fica atento, seu babaca! Foda-se, eu quero brincar de fogo também! Cara, cadê o Jasper? Sei lá, tem uns 6 dias que eu não vejo ele! Acho que ele se meteu em treta, bora falar logo com os pais dele, cara! Já deixa, faz tudo bom. Ele deve estar vendo pornografia. Tá, cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... é, vou deixar permanecer. Não. Porque eu gostei do bicho aqui. Seja guaxinado. Que ele desenrola a guerra.
É, gostei pra caralho dele. Vai sim, Cunha, eu tô gravando sim. Quem é o primeiro corte? Antes da gente começar a briga, calma. Calma. Agora sou eu e você, calma. Meu gostoso! Meu querido isso. Tito. Firmes esperando você liberar essa turbina aí. Nada disso, esse é o Tito, mas não é o pastor. Obrigado, Tito. Obrigado pelo seu quarto. Você mesmo. Consegue, bundão? Quero uma chuva larápia pro meu querido Tito, por favor. Obrigado, gays! Vem a minha vez? Vamos lá. Obrigado, Tito. Nada mal, novato. E? Quem vou atormentar? Vai ser você! Alguém vai ser guaxinado. Obrigada por ficar aí parado igual um bichinho assustado. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? Ah, meu Deus, o bundão fudeu com você. Quê? Pede pro seu namorado massagear isso aí. Fudeu, né? Manda agora, eu gosto. Desse jeito o guaxinim não vai durar muito. Ficou de glicemia! Olha, gente, o Capitão Diabetes é legal. Não dá pra não bater em moleques do quarto ano. Até a boca. Vai cheirar queimado aqui. Tá. Papá! Estamos conseguindo. Choca alguém pelo guaxinim, peidão. Gente que já pode lançar um filme solo, só que no mercado turco. Eu tenho um bom pressentimento sobre isso, galera. Tá, calma, paixão. Pelo menos descer a porrada em vocês é bem terapêutico pra mim. Vai chorar agora, criancinha. Minha vez. Tô bem, pô. A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. É minha vez agora. Ah, que delícia. Metade pipa, metade homem, herói por inteiro. Cara, é, acho que eu vou chamar o... Segura. Pra cá, chega. Demorou, caralho. Acaba com eles, babaca. Dano físico, meu predileto. Deixa pelos clubes, seus putos. Isso deve doer. Fica bem que eu tô aprendendo, porra! Mostram coisas legais nos programas sobre aprendendo, natureza. Eu tô masterizando, na verdade, né? São os merdas do quarto ano até que vocês dão um caldo. Essa nem doeu nada, hein, pirralho? Nada, tô tranquilo. Capitão Diabetes, prepara o ataque! Diabetes! Um soco com o poder da justiça! Vê se não olhem, seus babacas! Tudo vamos bom. Ver. O que iria reduzir esses idiotas a cinzas? Já sei! A ira do Pipa! Tá, o que eu posso fazer? Na verdade, eu vou meter um shield aqui. É, eu não consigo meter um shield no corno, não. Vou matar esse filho da puta logo. Papa! Mata que show de luzes corno. Mais lindinha! Mata logo o corno! Arrebenta eles, bundão! Nesse naipe, Wellington, Wellington! Tá bem, isso foi legal, galera, mas a gente devia parar daqui a pouco. Não dá um bleed nesse viado aqui. Aproveitem as injeções contra raiva, vilões. Minha vez? Ah, foi mal, eu tô meio desatento. Deixa eu ver o que eu posso fazer.
se eu fizer isso aqui, eu vou trazer ele pra morte do Guaxinim, mas aí a gente mata ele. Na verdade, foi o seguinte, fica aqui mesmo. Em momentos como esse, pense, o que o Guaxinim faria? Alguma coisa estúpida, provavelmente. Prepare-se para uma envesgada sinistra. Calma! Samuel! Opa, valeu! Acaba com eles, bundão! Não sabe desse negócio aí não, viu, corno? O pedreiro tá indo com tudo! Saiam, amigos do Guaxinim. Papai chegou. Isso aqui... Ah, não. Eu posso simplesmente meter as garras e dar mais blue nesse filho da puta, né, velho? Yeah! Ah! Agora eu vou contar pra todo mundo que você se machucou se depilando. Abram alas pro diamante! A próxima rodada de suco é minha, capitão. Tamo safe. Licencinha aí, preciso mijar no banco. Isso aqui é besteira. Mundo é o sabor do vento da justiça. Papa! Ah! Eu queria saber mais da sua visão de calor, Pipa Humana. Ah, claro. Qualquer dia desses a gente conversa. Virou só a cara de Pipa Humana, agora é o melhor. Que eu sou bom, Vinícius? Se eu ganhei? Guaxinim, a espreita. Por que eu sou bom se eu ganhei? Os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Mas depois, o Franklin, ele... O do Guaxinim, ele dá bleed, velho, que também é bom e pega em todo mundo, pô. Não tem uma putaria, tá ligado? Quê? Ah, ô Tarcísio, fica tranquilo, velho. Caralho, tá vendo? Eu ganho, os caras me chamam de burro, pô. Não entendi esse negócio, não. Sim, eu vou fazer isso, Franklin. Fica calmo. Aí eu do it. Eu vou upar o menino tudinho. Obrigado, viu, Diabetes? Pela mensagem de carinhosa aí. Tá, eu tenho que vir pra cá. Tem um bagulho ali. Tem a porra da porta. Fantasia. Eu quero fantasia não, meu irmão. Vai tomar no cu. Fica aqui na casa do Defisa. Esses pirralhos de merda. Ah, o pirralho tá com medinho. Tadinho do bebê. Filho da puta. Você é meu, Diabetes. Quem mexer com você... Vai ter confusão. Consegui entrar? Tá. É o justiceiro Mirim. Peguem ele! Eita peste! Os caras vão me pegar... Você não pode fugir do caos! Não, acho que fugiu. Ah! Cala a boca! Sai! Não quero que seu baixo status social me contamine. Você faz do peido uma coisa legal, justiceiro. Você tá ficando famoso, novato. Que tal tirar uma selfie? Seguidor novo. Olha só, sem rodeios. A Esther não tá te seguindo, eu também não. Então não me marque. Obrigada. Ah, minha vez. Minha vez, né? Sai, não quero que seu baixo status social me contamine. É foda, velho. Eu vou beber água rapidão. Chego já. Vou beber água, vou passar uma dessa. Rubber back you.